Você, né? A gente usa muita luz, e claro, gente, muitas pessoas não têm direitos assim, gente, de comprar um guarda-chuva, né, gente? Então, gente, mas se vocês não conseguem assim, alguma coisa assim, um lixo, um lápis, gente, vamos fazer com a caixa de pizza. Então já deixa seu like, se inscreve no canal e bom. Então bora lá começar esse vídeo que já. Então bora lá começar esse vídeo que já começou. Deixa eu levar. Então pegando a caixa de pizza do novo vídeo. Erro de gravação. Então eu vou pegar essa caixa de pizza. Eu vou fazer um furo aqui, ó, bem no meio, gente, pra poder coisar, né? Coisar não, assim, né, gente? Gente, consegui dar um furo aqui, fazer um furo, gente, passa a tesoura. Gente, não tem ferrado, gente, depois eu volto. Aí você vai girando, gente. Peraí, gente, calma, ficando muito aqui, ó. Olha o furo aqui. Olha esse furo aqui, ó. Entende? Espera um minuto. Gente, aí você pega um lápis, coloca aqui dentro, gente. Eu vou passar cola, gente. Depois eu volto com vocês, tá? Gente, eu voltei aqui, ó. Gente, aqui eu acendei aqui dentro, colocar o lápis assim na caixa. Gente, não precisa fazer buraco, gente. Se der aí, gente, pra vocês, deu, tá? Então, gente, esse foi o vídeo. Espera alguns segundos, tá? Depois, quando você quer, eu mostro pra vocês. Gente, é assim que vai ficar, tá? Então, tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau, foi muito legal.